Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o arquiteto Felipe Guilherme Tíngula, nós vamos desenvolver mais uma videoaula de Revit aqui. Vamos aprender a manipular as cotas, pegar uma cota aqui, fazer um tutorialzinho básico para vocês ajustarem ela de acordo com o seu projeto, de acordo com as suas necessidades, pode ser? Então, a primeira coisa que eu quero falar aqui é relacionada às unidades do projeto, tá? A gente vem aqui em gerenciar e olha só. Aqui em gerenciar a gente tem as unidades dos projetos. E aí, aqui em linear, pessoal, você pode substituir por duas casas decimais, por exemplo, ó, e que vai ajustar automaticamente o projeto. Você pode adicionar quatro casas, enfim, você pode até mudar o sistema métrico, né, para pés e polegadas, mas não vamos entrar nesse mérito. O importante é que você saiba que chega em unidades, tá? E a mesma coisa pode acontecer em área, né? Quando você coloca lá o ambiente, né, o nome do ambiente, a metragem quadrada e o tipo do piso também está relacionado aqui em área abaixo, tá bom? Então, falando um pouquinho sobre essa aba, até para introduzir para vocês legal, tá? Então, a gente vai clicar aqui em cotas. Aqui em cotas, pessoal, a gente vai clicar aqui em editar tipo, tá? E aqui é importante a gente saber algumas coisas para ajustar. Eu vou até deixar aqui, ó. Eu vou selecionar uma cota, ó. Vou selecionar uma e vou deixar aqui em vermelho a outra para vocês verem as edições, tá? A primeira coisa que eu vou falar para vocês é sobre a cor. Por exemplo, se eu quero colocar a cor cinza na cota, tá? Olha aqui, ó. Eu posso colocar. Se eu quiser colocar azul, tá? Eu posso trocar a cor por aqui, tá? A segunda coisa que eu vou falar para vocês aqui é o tamanho do texto, ó. Eu posso deixar ele com 3 milímetros, eu posso deixar ele aqui com 1,70, tá? E eu posso ajustar ele aqui. É importante você entender que no Revit, tá? Ele vai pegar, ele não vai fazer um fator de escala. Por exemplo, se você alterar a escala de 1 para 75 para 1 para 50 e tal, ele vai manter esse padrão do tamanho do texto com 1,7 milímetros, tá bom? Então isso é bem importante da gente cuidar também. Convenção da leitura, né? Assim a seguir à esquerda, que nem a BNT, eu nem vou tocar nesse mérito aqui pra gente ajustar. Aqui você pode ajustar a fonte, tá? Eu gosto muito da Arial para trabalhar aqui, mas você pode aplicar qualquer outra fonte que você achar melhor. Uma coisa que eu gosto muito em projetos é marcar a cota em negrito. Por quê? Porque aí a linha, a silhueta do número vai ficar mais firme e fica melhor, né, para você visualizar o projeto impresso. Então eu gosto de marcar essa opção do negrito também. Então fica essa dica para vocês aqui. E agora eu quero mostrar para vocês aqui, ó, que você pode alterar o formato da unidade da cota sem alterar a unidade do projeto. Então eu posso desmarcar aqui, ó, colocar três casas decimais, aplicando e não preciso ajustar a nomenclatura geral da unidade do projeto no arquivo em si, tá bom? Então é aqui que você faz essa edição desmarcando essa opção, tá bom? Beleza. Aqui, pessoal, a gente pode colocar até uma unidade paralela, alternativa e tal, beleza? Mas não entramos no mérito de ajustar isso, tá bom? Por quê? Porque a gente, se a gente for utilizar alguma convenção, a gente vai utilizar lá na escala, né, com uma variação da escala, geralmente na BNT a gente vai fazer isso, tá? Então a gente não vai falar sobre isso. O que é importante aqui a gente cuidar, tá? As linhas de projeção. Você está vendo aqui que tem um fator que deixa a linha sempre próxima aqui, ó. Quando eu puxo, ó, essa linha, ela fica meio que infinita, né? A gente pode equilibrar isso para o desenho ficar mais leve, marcando essa opção aqui, ó, do controle da linha de chamada de cota para fixo para a linha de cota. Por quê? Aí o desenho vai ficar mais leve e você vai ter esse alinhamento, né, na perpendicular, mostrando a relação entre as divisões, né? No caso, 15 centímetros, aqui 1 metro e 15 de novo, tá bom? Vou tirar o TL para vocês verem que os eixos estão certos. Qual que é o cuidado que eu acho que vocês têm que ter, tá? Vou voltar até a escala aqui, eu vou voltar a escala aqui, ó, para duas unidades. Por quê? Porque não tem condições, vai ficar o desenho muito poluído, tá? E olha só, vou até diminuir o tamanho do texto, ó, para ficar dentro dessas linhas, dentro desse espaçamento, tá? É outra dica aqui para vocês cuidarem também. Uma coisa que eu cuido muito aqui é a espessura da linha e a espessura da linha de marca de revisão. Ó, eu vou colocar o 2 aqui para vocês visualizarem, tá? Perceberam que essa linha horizontal aqui, ela ficou mais forte? Eu gosto dela mais forte. E a linha diagonal, que é essa 3, peraí, eu vou colocar aqui uma 3, ó, essa linha diagonal que vocês estão vendo aqui também diminui a espessura, tá? Eu também gosto de deixar essa linha, em vez de 3, eu gosto de deixar ela com 1,5, ó, para ela ficar mais leve e mais coesa, tá bom? Então, olha que bacana
edições que você pode personalizar as cotas da forma que tu achar melhor, beleza? Então cuidado com isso aqui, fuça bastante, cuidado aqui, ó, por exemplo, a gente pode inclusive alterar o tamanho do controle da extensão, do comprimento da linha de chamada de cota, tá? Ó, por exemplo, vou botar aqui 2,60, ó. Olha o que vai acontecer, ó. Subiu um pouquinho, ó, para ficar mais alinhado com esse 0,15, tá? Você pode deixar isso aqui um pouco maior, poderia deixar até com 3, ó, para deixar mais insinuante, passar de cima do número, tá? Então isso é bem bacana, você pode diminuir essa extensão de baixo, por exemplo, para 2, ó. A de baixo não tem tanta necessidade, eu poderia deixar aqui, ó, até 1,5, tá? Então olha só, equilibra uma na escala de 1 para 2. Isso aqui é muito interessante para quem quer ajustar, né, quer padronizar o seu arquivo de projeto de uma forma mais bacana. Pessoal, eu acho que é isso, tá? É um tutorial bem básico, mas bem completo também, porque você pode pegar essas alternativas e ajustar de acordo com o projeto. Uma coisa que eu queria falar também é o deslocamento do texto, ó. Aqui embaixo é o deslocamento do texto, ó, eu vou deixar ele mais próximo da linha, só que aí tem que cuidar essa linha de chamada. Então eu vou botar aqui um pouquinho mais para cima, ó. Pode deixar o texto opaco da cota, que é melhor também, tá? Nessa opção aqui, ó. Posso deixar o texto opaco do plano de fundo transparente, ó. Vai ultrapassar a linha de chamada. Tá bom, galera? É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até mais. Se você gostou desse vídeo, dá um like aqui no vídeo, se inscreve no canal. Tem mais de 350 aulas para vocês assistirem aqui, com muito conteúdo, com muita dica prática, o Revit na prática para vocês. Vocês estão percebendo que eu estou abordando assuntos aleatórios justamente com mais profundidade para você ter aplicabilidade diária nos seus projetos, tá bom? Então, ativa o sininho das notificações, que aí quando eu subo um vídeo no Revit, você já recebe a notificação e já pode assistir e aplicar as dicas, tá bom? Quero convidar você também para acompanhar Felipe Timbal Arquitetura lá no Facebook. Você vai ver os nossos projetos desenvolvidos aqui, tem muita coisa bacana, muita coisa legal para você ver, que a gente aplica na prática, a gente fala aqui, tá? Também tem o Arquiteto Felipe lá no Instagram, você pode acompanhar aqui também, certo? Ó, dá para ver muita coisa legal aqui, nossas obras, renderizações, tem bastante conteúdo para vocês acompanhar, tá? Também tem o Blocos de Revit aqui. Lá no Instagram somos mais de 13.600 seguidores. Gostaria de convidar vocês a assistir os stories e IGTV, as imagens aí das renders e os esquemas de imagem também. Também ficou o convite para vocês acompanharem o grupo Revit Interiores Brasil, o Twitter e o LinkedIn também. Beleza? Segunda parte fechou. Pessoal, um pouquinho dos materiais. Esse aqui é o pacote número 1 de blocos. São mais de 3 mil famílias. Tem um review completo aqui no canal falando sobre esses blocos para você entender, para você compreender melhor, para você adquirir eles. São blocos de humanização para facilitar a tua vida para trabalhar, acelerar os projetos, né? É uma gama bem interessante. Tem review completo no canal. Também tem o pacote número 2, que são quase 600 famílias entre marcenaria e humanização, muito interessantes também, porque são muito práticos, a aplicabilidade é muito prática, os alunos têm utilizado muito, tá? E também tem o pacote número 3, com quase 250 blocos, focados em alta humanização e humanização de alta qualidade. Você consegue perceber aqui que tem muito bloco de alto nível de qualidade para você aplicar nos seus projetos de forma muito prática e de alta qualidade, tá? Então, também tem o... Deixa eu mostrar aqui um pouquinho dos cursos para vocês. Então, tem o curso de Revit mais Landscape. São 13 aulas em 3 horas de aula. É muito interessante para quem quer fazer renderizações melhores e mais rápidas. Esse plugin dentro do Revit, que é muito interessante. Os alunos têm aproveitado demais. E também tem o curso de Revit para Interiores, que são 43 aulas. São 12 horas de conteúdo. 12 horas de conteúdo. Divididos em 10 módulos para vocês, tá certo? Então, galera, ainda tá valendo desconto de 50% da quarentena. Dá uma olhada no link aqui, ó. Aqui na bio vai ter o meu contato pelo WhatsApp. Você chama lá pelo WhatsApp e já adquire esse material, que tá muito legal, tá, galera? Então, eu quero agradecer a participação de vocês. Bons estudos, continuem estudando bastante. Um abraço, pessoal. Tchau, tchau e até mais.